Opa, beleza, Marcos, aqui com você de novo. Começou o dia assim meio fechado, querendo garoar, mas não tá frio não. Tá gostoso. Não tá frio nem calor. Tá gostoso. O carro tava fazendo um barulho. Um barulhinho um pouco estranho, um barulhinho parecendo uma peça solta no motor, né? Abri, fui deixar o Mateuzinho ali. Abri o capô. Aí ele parou de fazer o barulho. Engrenei ele, puxei bem o freio de mão, engrenei ele. Lembrando que é automático, né? Engrenei ele, começou a fazer o barulho. Eu corri lá na frente. Achei que tem uma pecinha quebrada lá. Menos mal, né? Suportezinho de chicote. Ele é metálico. Acho que com a trepidação ele quebrou. E agora é substituir, né? Trocar. Eu não fui mexer porque até tá garoando, né? Mas quando chegar em casa eu já vou arrancar aquela ali. Talvez dê até pra soldar. Vou arrancar ela do lugar. Tanto de moto. O trânsito desse pedacinho aqui é cruel. Se você chegou até nesse canal através desse vídeo, já deixa o seu like aí, deixa o seu comentário aí. Vamos que vamos. Essa semana eu já vou ter que trocar o óleo do carro, do motor, óleo e filtro. Aí eu vou ali no Fabre. O mesmo. Mesmo ali no Fabre é rapidinho, troca. Você compra o óleo e troca na hora.
ser assim de garoinha. Capaz que não saia sol hoje. Aqui, ó, o barulhinho era aqui, ó. Você tava batendo aqui, ó. Ele quebrou ali, ó. Quebrou daqui. Ele segura esse chicote. Esse chicote que vai lá pra dentro da cabine. Agora é substituir. É isso aí, obrigado a todos aí por ver os vídeos do nosso canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.